Emagreci e continuo roncando. O que eu faço? Rafael, muito obrigado pela sua pergunta. O ronco é um distúrbio respiratório que indica que você está respirando com dificuldade enquanto dorme. Quanto mais alto e mais frequente o ronco, maior a dificuldade respiratória. O ganho de peso é um dos grandes fatores causadores desse distúrbio respiratório. No entanto, existem outros fatores, como os fatores emocionais, os fatores hormonais, os fatores fisiológicos. Daí a importância que para reduzir o seu ronco, você já deu um grande passo, reduzir o peso. O outro passo é fazer uma avaliação clínica com um profissional especializado para determinar quais os outros fatores que estão influenciando no seu ronco e na sua apneia do sono. Rafael, espero ter te ajudado. Qualquer dúvida, pode voltar a me escrever. Então, um grande abraço e até o próximo vídeo.